A cozinha é um ambiente que nos une e nesses momentos o aconchego e o conforto são essenciais. Eu sou a Bruna e eu vou te dar dicas para que acerte na hora de escolher o tampo da sua cozinha. Sendo um dos ambientes mais utilizados da casa, itens de qualidade são importantes. Podemos começar pela pia, parte que mais tem contato com a água e, por conta disso, os materiais mais indicados vão ser o inox e o mármore. Um ponto de atenção aqui é a profundidade dos seus móveis para conseguir encaixar certinho. Agora, quando falamos de cooktop ou fogão de bancada, é importante um material que seja resistente ao calor. Aqui na Madesa, todos os móveis possuem acabamento com 7 camadas de pintura em poliéster, perfeito para locais que são mais quentes. E ainda garante proteção contra pequenos atritos do dia a dia. Para a instalação de fogões, recomendamos que você escolha tampos mais espessos, que são mais propícios no suporte desses eletrodomésticos. Em nosso site, você encontra modelos com até 25 mm de espessura, pensados no máximo aproveitamento da sua cozinha. Entre os nossos modelos, temos as opções Nero Marquina em 100% MDF e Rustic Mud em MDP, com profundidade de 52 ou 60 cm. Além dos tampos, temos uma infinidade de móveis para a sua cozinha ficar do jeitinho que você sempre sonhou. E aí, gostou das dicas? Comenta aqui pra gente saber qual que você escolheu para a sua cozinha. Não se esqueça de se inscrever no canal e nos seguir nas redes sociais para ficar por dentro de todos os nossos conteúdos. Até mais, pessoal!